No ar, Jornal Eldorado. Oferecimento Altran Tintas e Construções. É festa, é um show de cores pra você. Olá, amigos da Band, TV Eldorado, canal 6, canal 35, Rádio Inter FM. Estamos chegando para mais uma edição do nosso Rádio Jornal. Hoje é uma sexta-feira, viu, gente? 6 de agosto. Deixa eu cumprimentar e agradecer a cada um de vocês que participam com a gente aqui na cidade, no interior, nas cidades vizinhas, através do rádio, da televisão também, da nossa TV digital, que também vai através do nosso Facebook. O telefone está prontinho aí, ó, 99123-1588 é o telefone que você manda a sua mensagem, que você manda o seu vídeo, que você traz a sua sugestão de pauta para a gente, faz a sua reclamação e faz também o seu elogio. E no Facebook, TV Eldorado Itaituba, onde você participa com a gente também, mandando a sua mensagem, mandando também, e você pode acompanhar de onde quer que você esteja ao vivo o nosso Rádio Jornal Eldorado. Com os principais assuntos de hoje. Novo empreendimento é inaugurado no município de Itaituba. Mães, chefes de família vão estar recebendo o auxílio em cota única. Você vai ver ainda que uma mãe venezuelana está pedindo ajuda da nossa sociedade para buscar os seus filhos que não param de chamá-la. Você vai ver também que a entrada do tráfico de armas no país está com novas rotas. Está começando a partir de agora o Rádio Jornal Eldorado. Mês dos Pais chegou! E a Pé Quente Materiais de Construção facilita a obra do seu pai com a promoção Papai Pé Quente durante todo o mês de agosto. Argamassa Norte Cola, R$12. Serra Tico-Tico, R$250. Colher Pedreiro número 8, R$15. Churrasqueira pré-moldada, R$1.300. Bomba Ninja, R$270. Selador acrílico, R$70. Massa corrida 3,6 litros, R$15. Comprando aqui na Pé Quente Materiais de Construção, você ainda concorre a um show de prêmios. A 3 motos pop 110 zero quilômetro no dia 3 de dezembro. Pé Quente Materiais de Construção, construindo com você. Na 13ª rua, esquina com Lauro Sodré. Dia dos Pais chegando e o seu herói merece aquele presentão. E olha o que a Novo Lar preparou: caixa Unvox 18, 10 vezes de R$ 199. TV Smart AOC 32 polegadas, 10 vezes de R$ 179,90. Ventilador Ardo 30 centímetros, 10 vezes de R$ 14,90. E ainda, relógios Tecnos e Condor com 20% de desconto. Dia dos Pais, vem pra Novo Lar. Novo Lar. Muito bem, começando o nosso Rádio Jornal, edição desta sexta-feira, abraçando mais uma vez vocês que estão nos dando a oportunidade de falarmos para você em casa, no seu carro, você que nos acompanha também através do seu telefone celular, se é que ele tem também a TV digital, você acompanha com a gente. Vou trazer o site itfm.com.br já para você acompanhar as principais informações. Cidades do Pará passam por bandeiramento verde, uma nova flexibilização do governo do estado. Preço da cesta básica sobe em 15 capitais do país. Oposição diz que vai à justiça contra a privatização dos Correios. Você vai ver ainda nessa edição que nós vamos trazer para você a informação sobre, no site, sobre os estados e municípios que assumem compromisso de zerar a emissão de carbono até o ano 2050. O estado do Pará é um dos que saiu na frente também. Deixa eu ver com você essa matéria da oposição que diz que vai à justiça contra a privatização dos Correios. Gente, essa informação a gente tem ela porque ontem foi aprovado lá no Senado, né, o final da votação da proposta que autoriza a privatização dos Correios. O deputado Vicentinho, do PT, afirmou que a oposição está disposta a ir à justiça contra a venda da estatal. A proposta do Executivo ainda seguirá para análises no Senado Federal. Essa luta segue pela sua inconstitucionalidade para o Supremo Tribunal Federal. Não devemos desanimar, façamos, né, o bom combate e mantenhamos a fé, disse o deputado que trajava um uniforme dos Correios. O líder da minoria, deputado Marcelo Freixo, que é do PSB do Rio, também afirmou que a proposta fere os princípios da Constituição de 88 e que a Justiça terá que decidir sobre esse tema. Esse debate fere o artigo 21 da Constituição
Então, jamais poderíamos, dessa forma, estar privatizando o serviço dos Correios no Brasil. E deixa claro que, para manter essa postura honesta, que eles vão recorrer à justiça diante dessa inconstitucionalidade. Eu acompanhava ontem um material específico sobre a questão dos Correios, principalmente falando sobre a privatização, e dados informam para a gente que os principais Correios do mundo são de serviços públicos, não são privatizados, inclusive os americanos. E a informação que a gente tem também, é de base econômica essa, é de que os Correios do Brasil, no último ano, nos dois últimos anos agora, se tornou lucrativo. Por que privatizar os Correios, então? Na verdade, o que falta nos Correios é gestão. Tem que parar de colocar ali cabide de emprego. Todo presidente novo que entra, coloca alguém seu lá, que muitas vezes nem entende de logística, não entende de Correios, para gerir os Correios, para poder ir colocando os seus apadrinhados nos cargos. E aí, gente, administração mal feita não funciona em lugar nenhum, muito menos nos Correios, que é uma mega de uma empresa que, infelizmente, vem sendo, ao longo dos anos, sendo mal gerida e muitas vezes surrupiada. Moradores do bairro Nova Itaituba estão sofrendo com a situação da água naquela localidade. O motivo? Torneiras quebradas devido ao mau uso de algumas pessoas. Quebrada por consequência do mau uso, as torneiras da caixa d'água comunitária no bairro Nova Itaituba deixaram de funcionar. Implantado há menos de um ano no bairro, o sistema construído pelo município visa servir a comunidade com fornecimento de água potável boa para o consumo, uma vez que antes da implantação do sistema, os moradores do bairro Nova Itaituba, Irajá e todo o entorno reclamavam de não terem água boa para consumirem. Porém, em tão pouco tempo em que a caixa d'água comunitária passou a funcionar na distribuição do líquido, o sistema já apresenta problemas, muito por conta da falta de cuidados com o bem coletivo. A gente fala para os pais ou para o pessoal mesmo daqui ter um pouco de cuidado, né, do nosso poço aqui. Só que, infelizmente, nem toda pessoa quer atender o pedido da gente. Eles acham, porque é da prefeitura, eles acham que tem que bagunçar. Eles acham que é de qualquer jeito, que nem tem muitos que falaram aqui para mim. O que vem acontecendo, aqui, ó, aqui eles lavam. Aqui as pessoas vêm e lavam, nem todos, né? Aqui pessoas lavam, aqui criança bagunça, quebra todas as torneiras e tem um negócio de um coloca a mangueira, né? Então esse negócio de colocar a mangueira também termina quebrando as torneiras. Maria Raimunda, representante do bairro, ressalta que o sistema estaria sendo usado para outras finalidades. De acordo com a mulher, o espaço já foi usado para lavar louça e até mesmo para lavar veículos. É lugar que lava o carro, aqui já foi lugar que lava vazia, lugar de gente banhar aqui, e criança e adolescente fazer bagunça. Para seu Francisco Alves, que mora ao lado do local onde foi construída a caixa d'água comunitária, as pessoas da comunidade deveriam zelar pelo patrimônio que é de todos. Era para ter um respeito, ter uma coisa social. Se eu sou um presidente aqui, eu falar uma coisa, eu tenho que manter aquilo ali. Mas aí não manta nada. Aí eu pedi até uma casa de terra para botar aqui, pagando já do meu dinheirinho aí, que sobra. Então aí eu acho errado pegar um vigia lá de fora e botar aqui, tanto eu aqui que sou o dono daqui. O diretor de urbanismo da Secretaria de Infraestrutura, que esteve no bairro a pedido da representante da comunidade, lamentou o ocorrido e ressaltou o empenho que o município vem tendo em expandir o projeto de distribuição de água, mas que, por outro lado, a comunidade tem que fazer sua parte e valorizar o que é de todos. Pô, você não tem 8 meses... que foi entregue a esses moradores, porque você vê, o bairro já é tão carente que o que vem, eles não valorizam, né? O que vem para cá de bom, eles não valorizam, porque você sabe, muitas pessoas aqui pegavam água no aeroporto, em outros cantos, e hoje eles têm água aqui. Então, assim, o projeto da prefeitura é fazer o microabastecimento de água, para que as pessoas possam pegar aqui. Não pode encanar, porque esse encanar, levar, favorece um, desfavorece outro. Até como você observa lá, só são 6 torneiras. Então são mais de 400 moradores que moram aqui. Então o que a gente pede à comunidade é que eles possam valorizar o que é dele.
O município ele vem fazendo esse trabalho, tá, daqui a pouco o município vai encerrar essas atividades nos bairros. Por quê? Porque a própria comunidade não cuida, a própria comunidade danifica. Não estou dizendo aqui que é todo mundo, porque aqui a maioria das pessoas são pessoas trabalhadoras, pessoas que dependem da água, porque qualquer um ser humano depende de água. O cidadão ter a coragem de falar que vai lavar louça no abastecimento de água pública, não pode, né? De tomar banho, isso é uma falta de respeito com a comunidade, né? Tudo bem que não é o sistema ideal de distribuição de água. Isso aí, na verdade, não deveria nem existir. A água tinha que ir na casa das pessoas. É um direito de cada cidadão. Mas enquanto não se tem essa água encanada na sua casa, essa que tem para uso comunitário, as pessoas têm que respeitar. E a comunidade tem que denunciar quem está tomando banho, quem está lavando louça. Aí não é lugar de fazer isso, né, gente? Alguém tem que tomar uma providência. Final de semana, domingo é dia dos pais. Se você tem o seu pai, abrace ele, beije ele. Se ele está longe, ligue para ele. Se puder, vá vê-lo, tá? Fique perto dele. E se você não puder ou puder querer dar um presente para ele, olha a oportunidade. O Tapajós de Prêmio traz para esse domingo, gente, uma mega, mas uma mega premiação para você presentear o seu pai. Super especial Dia dos Pais Tapajós de Prêmios. Dia 8 tem a nova Toyota Hilux esperando por você no quarto prêmio. Ainda tem duas Honda Biz no primeiro, um Renault Kwid no segundo, um Fiat Mobi no terceiro e 20 prêmios de R$1.000 nos giros. No quarto prêmio tem a nova Toyota Hilux. Compre agora. Dupla chance especial Dia dos Pais. Só R$25. Tapajós de Prêmios. Com muito dinheiro. Duas motos Honda Biz, um Renault Kwid, um Fiat Mobi e a nova Toyota Hilux realizando sonhos. Gente, lembrando que é dupla chance, viu? Você vai pagar R$25 numa cartela, mas na verdade você leva duas cartelas quando compra uma. E você viu a quantidade de prêmios? São dois carros, uma caminhonete, duas motos e mais 20 prêmios de R$1.000. Vamos levantar a bandeira da sorte para Itaituba e trazer, né, uma boa parte desses prêmios, de preferência para você que está nos acompanhando aqui agora, tá bom? O telefone está aí, ó, 992277676, é o telefone do Tapajós de Prêmio. Você liga, pede a sua cartela, pode comprar também pelo site, pelo aplicativo do Tapajós de Prêmio. Pode ter certeza que você vai concorrer e fazer o seu pai muito feliz mesmo. E olha, o pagamento do EPEC vai se tornar opcional para o produtor rural a partir do próximo dia 23. O Fundo EPEC é um valor adicional pago junto com a Guia de Trânsito Animal, o GTA. Este fundo funciona como uma espécie de seguro que, quando acontece, por exemplo, incidências de casos de febre aftosa no rebanho, os animais que morreram, o dono é indenizado pelos animais que morreram. Toda vez que o produtor solicita uma GTA para venda de animais, seja qualquer a finalidade, ele paga uma taxa que é relativamente... Ela é calculada em cima da UPF, então ele paga uma UPF, que hoje custa R$ 3,72. O que acontece? Dentro desses R$ 3,72, 30% é para o Fundo EPEC e 70% é para Depará. A notícia é para o pecuarista que deseja que este valor seja adicionado ao seu licenciamento de guia de trânsito animal, uma vez que estes valores unidos a grandes rebanhos acaba pesando no orçamento do pecuarista. O próprio produtor ele tem que fazer essa avaliação, né, levando em consideração os cuidados sanitários que ele tem com o seu rebanho. Né, se ele acha que os cuidados sanitários estão sendo bem rigorosos, ele avalia com carinho se vale a pena ou não. Né, é muito pessoal essa decisão, mas é uma decisão importante. Então, o que a gente aconselha é que o produtor que achar que não deve fazer parte, não deve estar contribuindo para o Fundepec, que ele tome a decisão de vir aqui, né? Então, ele tem essa liberdade de escolher. Para o pecuarista, o valor que deixa de ser pago soma uma economia de 30% por cabeça, que somado a um grande rebanho, torna-se um valor expressivo. Mas para isso, é necessário que o rebanho seja imunizado de maneira correta para evitar contratempos. Para deixar de pagar o fundo, o pecuarista precisa se dirigir à sede da Depará para ter acesso ao formulário de isenção. A Depará, ela ainda não tinha definido realmente como ia funcionar. Devido à grande pressão e os produtores acharem, alguns produtores acharem injusto pagar esse fundo, né, a Depará tomou a decisão, né, com parecer jurídico, como poderia ser feito. Então, a solução que foi encontrada realmente foi essa, né? Hoje, o Fundo EPEC ele é opcional para o produtor rural. Quem tiver dúvidas sobre o assunto, dirija-se também à sede da Depará.
Assim, todos os tópicos serão esclarecidos. A decisão de pagar ou não o fundo EPEC é do criador de animais, já que ele passará a ser totalmente responsável pelo que acontecer com seu rebanho. Essa taxa, ela é opcional. Se o produtor achar que não deve pagar esse fundo EPEC, ele vem até no escritório da Depará, solicita um requerimento, faz um requerimento dizendo que não quer mais pagar o Fundepec. Com isso, ele vai pagar apenas o valor referente à Depará, que é em torno de R$ 2,60. Olha, se é uma situação de seguro, paga quem bem entende, né, gente? Agora, a pessoa tem que entender também, se alguma coisa chegar a acontecer e o gado dele tiver que ser abatido por uma contaminação, o prejuízo vai ser todo dele. Já temos o WhatsApp? Vamos trazer aqui, tem um telespectador participando com a gente, deixa eu ver aqui. Bom dia, meu amigo. Manda um alô para nós aqui em Miritituba. Estamos ligados, é o Zedec que está na sintonia, né? Fala aí, Miritituba, deixa eu cumprimentar os amigos caminhoneiros que estão na estrada, ansiosos por essa questão da privatização, começar logo as obras de melhoria na BR-163, né, gente? Boa sorte para vocês que trabalham aí no dia a dia, tá bom? Você vai conferir agora uma matéria especial que fala sobre o Lago de Furnas, lá em Minas Gerais. Mas o que nós queremos mostrar para você com essa matéria? É a seca em que algumas partes do nosso país está passando por não preservação ambiental. 1.200 megawatts é potência para iluminar sozinha a região metropolitana de Campinas. As águas de Furnas não geram apenas energia, mas também emprego e renda a toda uma economia que gira em torno de um imenso lago. A piscicultura é um exemplo, com uma produção de mais de 4.300 toneladas anualmente na região. Há quase 10 anos é de onde o seu Júlio tira o sustento da família. Se nós parar com a piscicultura, hoje, por causa do lago, a gente tem que ir para a cidade. Vamos ver se vai ter emprego na cidade para todos nós, porque só na minha casa são 5, depende da piscicultura hoje. Com o nível cada vez mais baixo, a qualidade da água caiu muito, principalmente em pontos mais rasos, e é grande o impacto na criação de peixes. A dificuldade é que ou a gente para, ou a gente diminui a produção da gente. Nesse ponto do Lago de Furnas que a gente está, dá para perceber os reflexos da seca pelas margens. Mas aqui tem uma diferença, a profundidade é maior. Por isso, muitos piscicultores estão migrando para essas regiões, para tentar manter a produtividade. Mesmo assim, os desafios são enormes. Nos locais em que a água praticamente desapareceu, criadores decidiram abandonar a atividade. Nos últimos anos, a produção familiar tem caído na região. Hoje são 162 produtores. Já foram mais de 200. Washington nasceu em Alfenas e também vive do lago. Trabalha em uma piscicultora. Ali, ele conta todos os dias os prejuízos da seca. Triste, né, parceiro? Quem viu do jeito que era isso daqui e vê hoje aqui, eu vou falar pra você, ué. Fica desanimado mesmo, ué. Dá pra você ver os piscicultores tudo tentando criar aí, ganhar teu ganha-pão aí. Pros pequenos pescadores, o drama não é diferente. Não é difícil ver barquinhos cruzando o lago. O Edson, dono de uma pequena peixaria, sabe bem o que significa a estiagem. Estamos em 6 irmãos pescadores. Pra nós vai ficar difícil, dói na gente, né? Porque você via essa represa aqui em cima e hoje você vê ela indo embora, do jeito que tá aí, tá triste. Os sinais da seca estão por todos os lados e ligam o alerta pro futuro. Essa é a Ponte das Amoras, entre Alfenas e Campos Gerais. O volume do lago caiu tanto que antigas estruturas construídas antes da formação do Lago de Furnas voltaram a aparecer, como é o caso dessa ponte, que era utilizada para travessia entre as duas cidades. De olho nesses sinais, a agricultura irrigada já buscou alternativas ao lago, que a cada dia fica mais vazio. Uma forma de não deixar a economia da região parar. Em função desse afastamento, o lago foi ficando mais distante, eles montaram estratégias de estarem furando poços artesianos. Mesmo com as dificuldades enfrentadas por quem vive e produz nessa imensidão de água, todos têm um plano certo: perseverar.
espera um dia ver o lago no seu volume máximo? Rapaz, é o que eu mais quero. É o que eu mais quero, é isso aí, ver o lago no volume máximo dele, porque esse lago aqui, né, isso deve muito para ele. Esse lago aqui, ele fez muita gente realizar seus sonhos aqui. Caso de colocar as barbas de molho, né, gente? Porque o que nós temos de abundância de água hoje, mas se nós formos destruindo as nascentes dos nossos rios, e quem conhece a formação do rio Tapajós, o rio Tapajós, ele nasce do estado de Mato Grosso. Ele começa na cidade de Paranatinga e começa na região oeste também. O rio Juruena e o rio Telespires são os dois maiores formadores do rio Tapajós. Mas esses rios, ao longo dos anos, também vêm sendo destruídos e as suas águas vêm diminuindo. E, consequentemente, o rio Tapajós também. Quem conhece o rio Iriri, que é uma das regiões forte garimpeira de Itaituba, por ali ele passa, também vem sendo, ao longo do tempo, vem sendo assoreado. E ele pode também, a qualquer momento, dar um susto na gente. Será que nós vamos ter toda essa abundância de água para o resto da vida? É uma pergunta que a gente tem que fazer para nós mesmos. Deixa eu falar para você agora de Altran Tintas e Construções. Tem um convite especial para você, meu amigo, e para você, minha amiga, para você, papai. Sábado agora, dia 7 de agosto, a partir das 8 da manhã, eles vão estar com um café da manhã especial, diferente, feito especialmente para você que é pai. E o convite está feito, hein, gente? Sábado agora, Altran Tintas vai estar oferecendo música ao vivo, vai ter um café legal para você que é pai, comemorando esse dia especial. Você é o convidado de honra, hein? Altran Tintas e Construções está aguardando por você. Traz o VT para mim da Altran Tintas, meu amigo. Alô, filhão! Alô, filhona! Vocês não sabem o que dá de presente pro seu papai? Altran Tintas lhe dá uma ajudinha. Promoção Dia dos Pais Altran Tintas e Construções. Produtos para você presentear o seu pai. Serra Mármore Gama, R$262,90. Furadeira de impacto, R$243,99. Kit de chaves, 6 peças, R$41,99. Caixa de ferramentas com alça, R$36,90. Promoção Dia dos Pais Altran Tintas e Construções. Parabéns a todos os pais antecipadamente, né, gente? Se você tem ainda o seu pai, cuide bem dele. Olha, políticas públicas para o setor de assistência social vão ser definidas na 11ª Conferência de Assistência Social aqui em Itaituba, na próxima semana, dia 13 de agosto. Para discutir as políticas públicas relacionadas à área da assistência social, a cidade de Itaituba realiza no próximo dia 13 de agosto a 11ª Conferência Municipal de Assistência Social. Este ano, o evento abordará a temática assistência social, um direito do povo, um dever do Estado. O tema trabalhado esse ano é assistência social, um direito do povo e um dever do Estado. Esse é o tema trabalhado esse ano. A cada 2 anos, o município realiza a Conferência de Assistência Social. O último evento ocorreu em 2019. Para Gláucia Gomes, diretora de Assistência Social, a realização da conferência é de grande importância para os municípios. Afinal de contas, é nela que se discutem propostas de serviços e ações do Sistema Único de Assistência Social. A diretora faz questão de destacar também as pré-conferências de assistência social, promovidas pelo município e que antecede a grande conferência. São nelas, nas pré-conferências, que surgem as propostas de políticas públicas para o setor, que serão apresentadas pelos delegados no dia da 11ª Conferência Municipal. Várias propostas que foram colocadas em 2019, algumas não foram realizadas por esse motivo, e aí, com certeza, serão lançadas de novo essas propostas nessa conferência. O local que vai receber o evento este ano é o espaço do Clube de Cabos e Soldados do 53 Bis. De acordo com Gláucia Gomes, o local foi escolhido por conta de ser um espaço aberto. Ainda segundo a diretora, como ainda estamos em pandemia, os cuidados devem ser mantidos. É de suma importância a participação das pessoas que foram envolvidas nessa conferência, as pessoas que foram convidadas, que elas, a gente pede o comparecimento delas. Daqui a pouco, depois do intervalo comercial, eu vou voltar atendendo, inclusive, mais participação sua, através do nosso telefone, nosso WhatsApp, mas eu vou falar também da mãe venezuelana, que está desesperada, precisando trazer os seus filhos e precisa da sua ajuda.
Quer uma sugestão de presente para o Dia dos Pais? Liquida Total Dia dos Pais da Calçadeira Itaituba. A promoção mais tradicional da cidade acontece nos dias 5, 6 e 7 de agosto. A loja toda com as melhores marcas e preços imbatíveis, com descontos de até 70%. Liquida Total Dia dos Pais Calçadeira Itaituba. 5, 6 e 7 de agosto. Mais uma promoção da Calçadeira Itaituba. Calçando, vestindo e premiando você. Norte Gás Itaituba continua com os preços mais baixos da cidade. Na troca do gás para entrega, que está no valor de R$ 107,99, você ganha de brinde uma Coca-Cola de 2 litros gelada. Na troca de gás na portaria da empresa, você só paga R$ 99,99. Ainda vai participar de sorteio de uma recarga de gás por semana no Jornal Eldorado. E para você revendedor, temos preços especiais. Peça já o seu. Contato Zap 99181-2003 ou 98101-3239. Estamos localizados na primeira rua do quilômetro 5, Norte Gás. Rende muito mais! Você sabia que o que chega na tela do seu celular nem sempre é verdade? Antes de acreditar e compartilhar tudo que recebe, cheque, confirme primeiro. A maior parte da população não gosta de mentiras e ninguém quer ser enganado, não é mesmo? Se você também é contra as fake news e está do lado da verdade, fique de olho. Verifique tudo o que recebe antes de acreditar e compartilhar. Assim, cuidamos melhor um dos outros e nesse cuidado, falar ou compartilhar a verdade é fundamental. Band, estamos sempre de olho. Tudo em um só lugar com o melhor preço e as melhores promoções. Supermercado H. Rodrigues. Aqui todo dia tem oferta pra você. Segunda da limpeza, terça da cesta básica, quarta dos frios, quinta vermelha e sexta-feira verde. No sábado e domingo, tudo em oferta pra você. E não é só isso. Você ainda concorre ao sorteio de um salário mínimo todos os domingos. Supermercado H. Rodrigues. Na quarta rua da Liberdade com a Travessa Transgalego. O que já era bom, ficou ainda melhor. Farmalife está investindo em mais qualidade, variedade de produtos, medicamentos e preço baixo para sua clientela. Tem recarga em chip para todas as operadoras, produtos infantis, perfumaria completa. Aceita seu cartão de crédito, cartão virtual do auxílio emergencial e o cartão Brasil Card, que tem até 40 dias para pagar. Aproveite, promoção de fraldas todos os dias. Farmalife, Travessa São José com a 26ª Rua. Ideal Peças e Motores, a loja ideal para você, garimpeiro. Conta com a mais qualificada equipe de colaboradores e disponibiliza peças e equipamentos para garimpo, soldas e ferramentas em geral. Temos motosserras, motobombas, motores MWM, Búfalo e Iama, bateria Moura, lubrificantes, graxas, botas de todos os estilos, mangotes e burro preto para dragas. Temos ótimos preços, excelência em qualidade e o melhor atendimento. Ideal Peças e Motores, aqui o cliente é a nossa prioridade. Rodovia Transamazônica, com a 17ª Rua. Estamos de volta com o nosso Rádio Jornal, edição de sexta-feira, mais um final de semana que chega. E um final de semana diferente, onde a maioria das pessoas vão buscar estar com seus pais, com a sua família e buscar fazer, talvez, pelo menos, aquele contato, né, gente? Então, domingo é Dia dos Pais, uma data muito especial. O Sindicato dos Trabalhadores Rurais está tentando aos agricultores sobre a importância de fazer a declaração de aptidão do PRONAF. Pois é, Haroldo, apesar da importância e também apesar de o Sindicato dos Trabalhadores Rurais ter chamado, convocado por diversas vezes o produtor a procurar o órgão aqui para fazer a declaração do DAP, que é a declaração de aptidão do produtor rural, a procura no órgão tem sido mínima. E com isso, alguns agricultores deixam de lado e não entendem a importância que tem esse documento. Justamente sobre isso que a gente conversa agora com o presidente do sindicato, Elias Silva, e essa procura tem sido mínima. O que isso, por exemplo, a falta desse DAP pode prejudicar lá na frente o agricultor? É isso aí, André. A procura está baixa demais. A gente imaginava que teria um êxito dessa procura. Até então, esse documento hoje, ele não é somente para adquirir crédito junto às instituições bancárias, né? Ele também hoje está sendo uma peça fundamental na questão dos processos junto ao INSS,
né, tendo em vista que o Ministério da Agricultura em Brasília, ele reconhece aquele cidadão como agricultor. E essa interligação entre Ministério da Agricultura e o Instituto Nacional de Seguridade Social, que é o INSS, essa conexão, ela acaba tirando todas as dúvidas dos técnicos do INSS relacionado àquele agricultor que possui esse documento. Então a gente pede encarecidamente a todos os agricultores que estão na lida do campo a procurar o Sindicato dos Trabalhadores Rurais, né? De segunda a sexta-feira, no horário de 8 às 14 horas e na sexta-feira das 8 às 12, né? Para que a gente possa estar elaborando esse documento e fazendo a expedição dele, pleiteando uma melhoria de vida para o futuro desse agricultor. Ora, cada dia que passa, o processo de aposentadoria do cidadão brasileiro vai ficando mais difícil. Comprovação, agora tem provas de vida, documentação. Para você que é aposentado rural, trabalhador rural, a aposentadoria no passado era muito mais fácil, mais simples. Mas agora eles estão buscando documentação, comprovação, testemunhas. E se você não tiver uma ligação com o Sindicato dos Trabalhadores Rurais, você acaba perdendo aí um grande caminho para você fazer a sua aposentadoria. Você quer uma sugestão de presente para o seu pai, para o Dia dos Pais? Gente, o Liquida Total Dia dos Pais da Calçadeira Itaituba está acontecendo desde ontem, um sucesso. Continua a promoção mais tradicional da cidade, hoje e amanhã. A loja todinha com os melhores preços, as melhores marcas, preços imbatíveis mesmo. Descontos que vão até 70%. Liquida Total Dia dos Pais da Calçadeira Itaituba, dias 5, 6 e 7, portanto até amanhã. A Calçadeira continua vestindo, calçando e premiando você. Fica sob esquina com a 17ª Rua, aqui na Travessa João Pessoa. Boas compras, bons presentes para vocês. Deixa eu trazer uma matéria agora especial de uma mãe que veio para o estado do Pará, né, à procura de trabalho, e ela está agora pedindo ajuda para buscar os seus filhos que ficaram na Venezuela. O sotaque ainda é forte. Raxi está no Brasil há apenas 4 anos. Veio da Venezuela porque precisava trabalhar para manter os filhos que estavam passando necessidades. Sou venezolana, imigrante estrangeira. Eu vim ao Brasil há 4 anos, vou fazer aqui em Brasil. Eu deixei meu país porque a situação estava muito difícil para mim, já que eu sou sem profissão e estava passando uma crise muito forte com meus filhos. Aí eu tive que tomar a dura decisão de deixar meus filhos com minha mãe e vir para o Brasil a buscar uma vida melhor para eu poder oferecer para meus filhos. O olhar é triste, o semblante abatido. E no coração, a dor de uma mãe que deixou 2 filhos para trás. O que a trouxe ao Brasil foi a falta de escolha. Eu, em 4 anos, he lutado e trabalhado forte. Mas eu ajudo a minha mãe, mando dinheiro, transfero o que eu posso. Mas não me dá para mim buscar. Após 4 anos, em uma luta incessante para manter os filhos, ela nunca conseguiu guardar dinheiro para ir buscá-los. Agora, a saudade dói e eles já não conseguem mais ficar longe. Deus tem sido a fonte de força diária para encarar os dias distantes uns dos outros. Não consigo juntar dinheiro para ir a pegar eles lá em Venezuela. Tudo que você ganha é para mantê-los lá. E para mantê-los lá. É para mandar para eles comer, porque a comida ela é cara. A viagem é cara. Custaria pelo menos R$ 4.500 para Raxi trazer os filhos para cá. Missão impossível para ela, que não possui emprego fixo e nem formação acadêmica. Faz bicos de segurança de portaria e tudo que arrecada manda para alimentá-los. Não ha sido fácil para mim, é forte para mim. Eu pedi fortaleza a Deus, a fortalecer meu coração, mas é um sofrimento. Por meio de um amigo, ela conheceu Dona Raimunda. A senhora se comoveu com a tristeza da moça e procurou nossa central de jornalismo para pedir ajuda. Procurei para ela o que estava incomodando ela. Ela abriu
o celular dela e me mostrou os dois filhos dela amados. E eu me comovi com a situação dela. Porque o que ela quer é os dois filhos junto com ela. Tem muitas mães hoje que estiver me ouvindo. Veja bem, mãe. Vocês que têm seus filhos, que mãe faz tudo pelos filhos. Quem quiser ajudar a Araxi a trazer os filhos para perto dela, entre em contato pelo telefone 93-991-415299 ou deposite qualquer valor no Pix 93-999-778224. Toda ajuda é bem-vinda. Me ajude para mim poder alcançar esse sonho de pegar meu filho. Olha, essa moça, quando chegou à recepção da emissora, ela contava a sua história e a gente vê nos seus olhos o semblante de tristeza que ela tem pela ausência dos filhos. A saudade é uma coisa que dói na vida da gente. Agora imagine a saudade de uma mãe quando ela sente a saudade dos seus filhos. E é o que a gente pede, se você tem a disponibilidade e possa estar ajudando, ela trabalha, você vê que ela faz um serviço de segurança nas horas necessárias e ela está colocando o seu problema para que a nossa sociedade toque no coração e possa ajudá-la. Vamos falar agora que as mães-chefes de família que tiveram o cadastro revisado receberão todas as parcelas de R$ 375,00 em uma única transferência, uma conta digital, a partir de hoje, sexta-feira. Após revisão de cadastros, mais de 110 mil mulheres-chefes de família vão receber o auxílio emergencial 2021. Nesta sexta-feira, as mães vão receber as parcelas de R$ 375,00 a quem tem direito em uma única transferência nas contas sociais digitais. Para as mulheres que fazem parte do Bolsa Família, os pagamentos serão realizados dentro do calendário regular do programa. Uma nova análise de dados confirmou a elegibilidade ao benefício a partir das informações mais recentes disponíveis nas bases governamentais. O resultado do processamento está disponível no endereço consultaauxilio.cidadania.gov.br/consulta. A análise levou à suspensão de mais de 600 mil benefícios para avaliação de conformidades. Entre esses casos, estão 136 mil mães-chefes de família. Com o desbloqueio do benefício para 110 mil mulheres, restam 27 mil cadastros que ainda estão em processamento. As pessoas com benefício desbloqueado recebem todas as parcelas a quem tem direito de forma retroativa. O repasse para esse público soma 82,24 milhões. O auxílio emergencial 2021 já contemplou mais de 8,5 milhões de mães solo no Brasil. Desde o início da pandemia, o Ministério da Cidadania trabalha combatendo fraudes e garantindo que o pagamento do benefício do governo federal chegue com segurança aos cidadãos que mais precisam. O calendário das últimas três parcelas ainda não foi divulgado pelo Ministério da Cidadania. Com a prorrogação do auxílio emergencial até outubro, a expectativa do governo federal é ganhar tempo para o avanço da vacinação, além de preparar uma ampliação do programa do novo Bolsa Família, com pagamentos que podem chegar até R$ 400. Boa sorte para as mães, bom recebimento. Está chegando numa hora boa, né? Gente, promoção de inauguração da Nortegas continua aqui em Itaituba e você não pode perder. Inclusive, daqui a pouco tem sorteio de uma carga de gás e hoje é para os pais, tá? Tanto a carga de gás como também a cartela do Tapajós de prêmio. Na troca do seu gás, que está custando R$ 107,99, você ganha uma Coca-Cola 2 litros geladinha. E tem mais, na troca de gás lá na portaria da empresa, você paga somente R$ 99,99. É disparado o gás mais barato da cidade. Para você que é revendedor, é dono de restaurantes, lanchonetes, os preços são melhores ainda. E ainda tem o sorteio da recarga daqui a pouquinho aqui no nosso Rádio Jornal Eldorado. Quer saber o telefone para você ligar e pedir o seu gás? 99181-2003. Pode ligar e você vai pedir o seu gás. Falando em gás, da gente, falando em coisa boa, nós vamos ter neste final de semana a campanha da Visão. Daqui a pouquinho eu vou falar para você sobre isso, tá? O setor de zoonoses de Itaituba deu início à vacinação antitetânica na comunidade de Barreiras. Em maio deste ano,
3 casos de raiva foram identificados naquela localidade. Pois é, Haroldo, o setor de zoonoses do município de Itaituba já deu início à campanha de vacinação contra a raiva na área de Barreiras. Essa vacinação está acontecendo, ela foi antecipada porque surgiram 3 casos de raiva em comunidades próximas a Barreiras e também a Brasília Legal, que já pertencente ao município de Aveiro. Mas por conta disso, a Depará e o setor de zoonoses do município de Itaituba também do município de Aveiro se mobilizaram nesta campanha, inclusive que contou com a participação também da Nona Regional, que coordenou essa ação nessas localidades. No município de Itaituba, a vacinação contra a raiva iniciou no dia 3 deste mês, justamente para fazer o enfrentamento, o combate aí contra a raiva nessas localidades. Nós conversamos hoje pela manhã com o coordenador de zoonoses do município, o Delano Mourão, e ele falou dessa ação que ocorre em Barreiras e também como é que vai seguir este trabalho que está sendo desenvolvido pelos agentes lá na comunidade. Ele também cita aí que os produtores rurais devam ficar atentos e ensinar aí de casos de raiva, animais que possam apresentar alguns sintomas, fazer procuração pelo setor de zoonoses e também pela Depará. A gente já tem em torno de 200 doses feitas lá na comunidade de Barreiros, né? A equipe lá já está mobilizada, o pessoal das vicinais da estrada também já coletaram a vacina para fazer. A gente tem uma previsão de fazer em torno de 600 doses lá na região, dentro da comunidade, assim como nas áreas próximas ali na estrada, né? No raio aí de em torno de 25 quilômetros lá do foco, que foi no município de Aveiro. Os municípios de Aveiro e também Barreiras em Itaituba foram os pontos, os locais onde surgiram os casos de raiva. Além dos que já foram confirmados inicialmente, outros chegaram a ser confirmados? O foco foi na comunidade próxima a Barreiras, né? A gente não tem casos ainda em Barreira de raiva, né? Mas como Barreira ficou dentro da área desse perímetro de 25 quilômetros, está sendo feito bloqueio vacinal. Os animais que deram positivo foram também a Aveiro, né? 3 animais que deram positivo de resultado laboratorial. E as amostras que foram para Belém posteriormente ainda não voltou retorno. A gente não sabe ainda se vão dar negativo ou positivo ainda. Quantas doses foram encaminhadas para lá? A gente tem uma previsão de fazer 600 doses só na região de Barreiras, né? Com o objetivo de evitar que a doença entre no município de Itaituba. Agora, qual é a orientação que o setor passa, por exemplo, os produtores rurais? Isso, a gente orienta o produtor que fica atento à questão de ataque de morcego, né? O morcego hematófago, ele tem o hábito de atacar os animais domésticos, né? Principalmente os bovinos aí que ficam mais expostos aí, bovino e equino. E ficar atento a bovinos aí com sintoma de engasgamento, né? Caído com sintoma de engasgamento é um dos principais sintomas aí que caracteriza a raiva no bovino, né? Diferente no cão, onde o animal fica agressivo. Então é importante aí quem é produtor rural ficar atento a esses sintomas, né? Tanto o ataque do morcego, que ele deixa uma ferida do animal, quanto os animais aí com sintoma de engasgamento, caído pelo pasto, vão ser um indicativo aí de uma possível presença do vírus da raiva. E aí notificar tanto a Depará quanto a divisão de zoonoses para fazer o bloqueio. Olha, atenção Itaituba região. O médico oftalmologista Dr. Jeová Soares, que é especialista em cirurgia de catarata, ipitirígeno e também ceratocone, junto com a equipe do projeto Mais Visão, vai estar realizando mais uma vez aqui em nossa cidade. Agora, dia 7, o mutirão da visão. Cirurgias com preços populares e ainda a facilitação para pagamento de aposentados e pensionistas em até 84 meses. São 84 meses, gente. Não perca essa oportunidade. O valor da cirurgia é desse tamanhozinho, tá? Entre em contato agora mesmo com o Daniel, telefone 99160-5997. É 59 ou 58? 5997. Tá aí o telefone, tá na tela, 5997, ou vá direto ao Hospital Dom Bosco, peça para falar com o Daniel, porque dia 7 agora você vai ter a campanha de visão com a cirurgia, tá? Você está convidado. Deixa eu trazer o WhatsApp, tem telespectador que já está participando com a gente. Deixa eu ver quem está conosco aqui nas nossas manhãs. Alô, bom dia, quero aqui relatar
os fiscais competentes irem na Praia do Sapo dar uma fiscalizada, pois tem um barzinho lá que fez uma fossa de dejetos bem pertinho onde os banhistas estão banhando. É o Eduardo. Meu Deus do céu. Atenção, pessoal da vigilância, viu? Tem um barzinho que fez uma fossa bem pertinho, a dos banhistas, na Praia do Sapo. Sou a Elton, do Valmirlândia 2, estou ligado aqui no jornal, manda aí um alô para nós, está mandado. Haroldo, Conce Oliveira, da 2ª Rua do Liberdade, está ligado no programa. Obrigado, viu, Conce? Bom dia, Diane Lima, está ligado no Melhor Jornal. Boa tarde, Haroldo, estou ligado aqui no jornal. Luiz Otávio, que é lá do bairro Liberdade, está participando com a gente. Tem muitas outras pessoas participando, por sorteio, inclusive, mas daqui a pouquinho tem sorteio para os pais, só vale para os pais no dia de hoje. Troca de gás, botijão de 13 quilos e também para o Tapajós de Prêmio, que vem aí trazendo um mega prêmio, gente. 2 carros, Toyota Hilux, 2 motos, R$20 mil no giro premiado. Vamos para o intervalo, é rapidinho. Educadores começaram a ser imunizados com a 2ª dose a partir de hoje. Super especial Dia dos Pais Tapajós de Prêmios. Dia 8 tem a nova Toyota Hilux esperando por você no 4º prêmio. Ainda tem 2 Honda Biz no 1º, 1 Renault Kwid no 2º, 1 Fiat Mobi no 3º e 20 prêmios de R$1.000 nos giros. No 4º prêmio tem a nova Toyota Hilux. Compre agora. Dupla chance especial Dia dos Pais. Só R$25. Tapajós de Prêmios. Com muito dinheiro. 2 motos Honda Biz, 1 Renault Kwid, 1 Fiat Mobi e a nova Toyota Hilux realizando sonhos. Eu já cheguei de Itaituba, mas eu cheguei sem dinheiro. Então vai lá hoje pra promotora, meu amigo. Mas eu já tenho vários empréstimos do banco. Mas não tem problema, podemos verificar a possibilidade de fazer uma portabilidade do seu empréstimo. Você pode pagar uma taxa de juros menor e ainda você vai receber mais dinheiro na sua aposentadoria. Assim eu vou correr pra lá, já vim de minha farinha. Eu vou pegar o dinheiro agora. E você, meu amigo, tá esperando o quê? Vem todo mundo pra cá, Anjos Promotora. Na Travessa João Pessoa, entre a 17ª com a 18ª rua. Cidade Alta. O Clique Fácil já é sinônimo de internet com qualidade e muita facilidade. E agora disponibiliza a tecnologia CDN, uma rede de distribuição de conteúdo que torna seu acesso ao Google, Facebook e Netflix muito mais rápido. Ligue ou envie uma mensagem para Clique Fácil 99123-6987 ou 98117-3200. Mais uma vantagem Clique Fácil. Mais fácil, mais rápido para você. Quem procura economia e a maior qualidade já sabe onde comprar. É claro, na Pequente Calçados. São 2 lojas repletas de lindas opções de calçados para toda a família. Além dos melhores acessórios para você combinar com qualquer look. Compre o melhor da moda e ainda concorra a um show de prêmios. São 3 Moto Pop 110 zero quilômetro, 1 geladeira, 1 fogão e 1 micro-ondas. E o sorteio já tem data marcada, dia 3 de dezembro, com uma super festa do grupo Pequente. Pequente Calçados. Uma na 18ª rua com a Travessa João Pessoa e outra na 17ª rua com a Travessa São José. O Supermercado Milhomem é líder em qualidade há mais de 34 anos em Itaituba. O segredo de tanto tempo de sucesso é oferecer a você, consumidor, sempre os melhores produtos. Em nossa seção de frutas e verduras, tudo selecionado com muito carinho. E no nosso açougue, seguimos um padrão rigoroso de qualidade. Nas seções, você tem amplas opções de mercadorias e alimentação, higiene pessoal e utilidades. O nosso segredo é ser líder em qualidade. Supermercado Milhomem, na 4ª Rua, esquina com Lauro Sodré. A Ideal Máquinas é a loja mais completa em peças para escavadeiras, dispondo de material rodante ITR, dentes, embuchamentos, motor de deslocamento, bombas hidráulicas, coroas de giro, lubrificantes, filtros e peças em geral. Venha nos fazer uma visita, amigo garimpeiro. Estamos localizados na rodovia Transamazônica, quilômetro 3, em frente à 36ª Rua. Número para contato 99215-4613. Vamos continuando aqui na nossa tarde especial de quinta, sexta-feira, né, gente, final de semana. Hoje é dia 6 de agosto. Deixa eu mandar um alô especial para o meu amigo Felipe. Né, Felipe? Obrigado pela companhia, para você, todo mundo que está nos Belas Terras, lá no Ponte Real. Obrigado pela companhia de vocês, tá bom? Obrigado pela audiência também, os amigos das comunidades do interior. Gente, a Nox Coworking foi inaugurado ontem aqui no município de Itaituba.
A inauguração da Nox na tarde desta quinta-feira apresentou ao Itaitubense um novo conceito de empreendimento inspirado na proposta Cowork. Localizada na Travessa Vitor Campos, a Nox Cowork traz um espaço moderno, divisão de ambientes com auditórios, sala de reuniões, ambientes para pesquisa e uma internet de ponta, para atender a necessidade do usuário e empresas interessadas na locação do espaço. O custo cobrado por cada espaço varia. A façanha de montar e apostar nessa nova tendência de mercado co-work é do empresário Marcos Antônio, que antes de abrir o empreendimento fez uma pesquisa de mercado em Itaituba e viu a necessidade de empresas e empreendedores em contar com esse novo formato de empreendimento. A redução e o compartilhamento de espaços comerciais, tendência que cresceu bastante no último ano e que teve que se adaptar durante a pandemia. A nossa empresa, eu sou sócio hoje, né? Eu e o Harry. É uma pessoa daqui da cidade já, tem bastante conhecimento de público aqui, ele realiza alguns eventos aqui, como Zona Nerd, vocês já devem ter ouvido falar, pessoal de casa. O que a gente pretende trazer com esse empreendimento é conexões entre as pessoas daqui e aprimorar as capacidades delas, principalmente no mercado digital. Por quê? Porque é um mercado sem fronteiras. A pessoa aqui de dentro pode vender para outro estado, para outro país, e essas habilidades podem ser desenvolvidas aqui. Marcos não disfarça o otimismo que tem na nova aposta. A gente está capacitando um time, a gente já tem vários cases de sucessos, que são três funcionários meus que hoje já tem o seu próprio leque de clientes que prestam serviço e tem uma renda a partir disso. E o que a gente está querendo fazer é que muitas pessoas, principalmente os jovens, que às vezes... com esse momento do mundo tão perdido, né, vamos dizer sinceramente, encontre uma solução aqui com a gente. Quem conferiu a inauguração acredita também no sucesso do empreendimento, baseado na inovação, na tecnologia e no novo conceito de mercado do mundo. Eu achei bem inovador, eu achei bem ousado também, tá? Mas eu achei muito plausível porque a internet hoje é um dos carros-chefes do nosso meio de comunicação, além da televisão, claro, e só tende a crescer. A cidade está evoluindo cada vez mais, então este é o ambiente da geração futura. Daqui a pouco não tem mais escritórios, você vai estar locando seu espaço para vir fazer sua reunião, fazer o seu negócio, alavancar cada vez mais aqui em Itaituba e no resto do Brasil, porque aqui é um passo que você está dando para se comunicar com o resto do mundo. Gente, está chegando a hora da gente falar de economia para vocês. Comprando no H. Rodrigues Supermercado, ali no bairro Liberdade, você vai concorrer a um verdadeiro show de prêmios para este final de semana, hein? Nós temos aqui, inclusive, para esse final de semana, a promoção Dia dos Pais, que está prontinho para receber você. Nas compras acima de R$ 20,00, você vai receber cupom para concorrer a picanha, kit churrasco, carvão, pacote de linguiça toscana, pacote de calabresa Nutribras. Você vai concorrer a churrasqueira elétrica, caixa térmica de 36 litros, caixa de cerveja Império Gold e ainda Coca-Cola 2 litros. Tudo isso você vai acompanhar lá no Dia dos Pais do H. Rodrigues Supermercado. Vamos falar agora do sorteio? O sorteio tem alguém que fala ou sou eu mesmo? Ao domingo, gente, para quem comprar agora no H. Rodrigues, o sorteio de 2 salários mínimos, tá? Se você não comprou ainda, vai lá, além de você participar do show de prêmios, você vai estar concorrendo também a 2 salários mínimos, que na semana que vem a gente vai estar mostrando aqui para você quem são os ganhadores. O H. Rodrigues fica na 4ª Rua do Liberdade com a Transgalego, o telefone está aí, ó, 99234-4465, está esperando por você. Ei, microfone, ó. Balança aí, meu tio. Gente, depois que os professores da rede estadual de ensino decidiram, numa assembleia por greve sanitária, os educadores municipais de Itaituba também estão avaliando o cenário.
A decisão de uma greve sanitária foi tomada em uma reunião virtual que aconteceu na noite de quarta-feira. Segundo o coordenador-geral do Sintep em Itaituba, ele disse que a decisão foi tomada por conta de algumas falhas nas medidas firmadas com o órgão para o retorno das aulas, que são elas a vacinação de 100% dos professores antes de voltar às salas e a entrega de kits de EPI para alunos e professores, além da implantação do programa Saúde na Escola. Algumas demandas elencadas junto à SEDUC não foram completamente concluídas nas unidades de ensino do Estado. Dentre elas, o PSE, que é o Programa de Saúde na Escola, as EPIs, algumas adaptações nessas unidades de ensino. E o principal, os profissionais ainda não foram vacinados 100% em todos os municípios do estado do Pará. Os educadores da rede estadual já estão a par das falhas no sistema educacional que colocam em risco a saúde dos professores. E a greve sanitária é uma forma de chamar a atenção da gestão para que tome algumas providências sobre o caso. O Sintep estadual se faz um alerta a todos os profissionais, né, em virtude desse retorno. Haja visto que mesmo de uma forma híbrida, como é no caso, foi feita a portaria para o terceiro ano e a EJA voltar, mesmo com essa forma híbrida, deveremos ter esse alerta e por isso o Estado declara-se essa greve sanitária, que é uma forma de alerta aos profissionais e pedindo providências urgência da parte da Secretaria de Saúde e da SEDUC do Estado. Os educadores do município estão avaliando o cenário educacional e devem se reunir nos próximos dias para discutir também sobre os temas. Nós estaremos convocando uma assembleia para que nós possamos ouvir aqueles profissionais que estão no chão da escola, se todas as demandas elencadas junto à Secretaria de Educação do município de Itaituba estão sendo realmente aplicadas dentro da unidade de ensino. Quais foram essas demandas? Primeiro ponto foi a vacinação. Se todos os profissionais que estão retornando já estão 100% vacinados com a segunda dose. Também se a merenda escolar está contente. Também se há transporte escolar, no caso da zona rural, se fora contratada novos profissionais nas unidades que tinham insuficiência de pessoas, se todas as EPIs estão sendo, obviamente, atendidas pelos profissionais e pelos alunos, se o programa de saúde na escola da Secretaria de Saúde já está sendo implantado, se a escola já receberam. Então, nós estaremos fazendo uma avaliação. Isso é uma avaliação e, ao mesmo tempo, uma fiscalização que somente o Sintep tem feito isso ao longo do tempo. Os órgãos fiscalizadores, inclusive o Poder Legislativo de Itaituba, não têm feito vistoria nenhuma, nenhum tipo de acompanhamento e de defender a sociedade nessa questão de transporte, de qualidade de merenda, né, em interesses e também vantagens e direitos que os trabalhadores da profissão têm. Isso não vem sendo acompanhado pelos nossos órgãos de fiscalização. É uma pena. A Secretaria de Saúde deu início hoje, sexta-feira, à oferta da segunda dose de vacina contra a Covid para os servidores da educação do ensino fundamental. Pois é, Haroldo, os professores do ensino fundamental, os profissionais de educação, na verdade, começaram a ser imunizados com a segunda dose da vacina. Lembrando que no começo deste mês, mas precisamente no dia 2, as aulas na rede municipal de ensino tiveram início. E quase todos os professores, ou todos os professores da educação infantil, já foram imunizados, receberam a segunda dose, mas aí se aguardava, é claro, a chegada da vez dos servidores que atuam diretamente na educação do ensino fundamental para receber a segunda dose. Muita expectativa, por conta de que o Sintep colocava que a Secretaria de Educação não havia cumprido um planejamento de imunizar todos os profissionais da educação, um planejamento esse que foi apresentado com término da campanha desse planejamento no dia 30, por exemplo, dia 30 de julho, com todos os profissionais recebendo a segunda dose, o que acabou não acontecendo. Mas hoje começa esse segundo ciclo de vacinação para os profissionais do ensino fundamental. Orivalda, um dia a ser comemorado, porque os professores eles começam a se imunizar com a segunda dose e aí estão, é claro, mais preparados ainda para esse retorno nas aulas da rede municipal de ensino, que já iniciaram, na verdade. Isso, destacando que
As doses chegam de acordo com a saúde, né? Nem a saúde aqui determina quando vem, quando não vem. O governo manda e vai chegando. Mas todos já tomaram a primeira dose, a maioria já tomou a segunda. E hoje é o dia de quem não tomou ainda vir tomar a segunda dose, dos profissionais da educação, né? Para estarem aí, começaram a ser imunizados na primeira dose, ainda no mês de junho, né? Aí em julho alguns já tomaram a segunda dose. E agora o restante, que ainda não tomou, estamos aqui para tomar a segunda dose e concluir esse ciclo. Obrigado, professor. Nós conversamos também com a coordenadora de imunização em Itaituba, a coordenadora Soraya Aciano, que falou a respeito desse início, desse segundo ciclo de vacinação para os profissionais da educação do ensino fundamental. A vacinação permanece para aquelas pessoas que têm 27 anos ou mais e para os grupos prioritários. Muitos idosos ainda não se vacinaram, sempre comparecem idosos conosco. Precisamos também imunizar gestantes. A nossa meta para gestantes está baixa. Muitas gestantes não têm o conhecimento que precisam tomar a vacina do Covid. Mulheres no período pós-parto também precisam se imunizar para se proteger, proteger o seu bebê. E nós temos dois pontos fixos, um no 15º BPM e outro na Igreja de Deus próximo à Praça do Cidadão. Que boa notícia, né, gente, saber que os nossos educadores, pelo menos os da rede municipal, vão estar com sua vacinação completa. Vai para o trabalho com uma garantia de estar imunizado e de ter aí uma possibilidade de trabalhar com tranquilidade. Olha, não importa qual o tamanho da sua obra ou da sua reforma. Vou te convidar para ir agora mesmo na Pequente Materiais de Construção. Lá tem tudo o que você precisa, da base até o acabamento. Tudo em materiais elétricos e hidráulicos, pisos, porcelanatos, tintas, telhas, cimento e muito mais. E olha, gente, o importante, a Pequente cobre qualquer orçamento que você levar lá. Nas compras, na Pequente Calçados e na Pequente Materiais de Construção, você concorre a show de prêmios. É a Pequente Materiais de Construção construindo com você. Fica na 13ª Rua, aqui no Bela Vista, esquina com a Lauro Sodré. E o telefone é 9-9118-6387. Vamos para o intervalo, a gente fala daqui a pouquinho da entrada do tráfico de armas no país, que agora tem novas rotas. Japonês Náutico disponibiliza de motores de popa, IDEA, Mercury, Yamaha e Suzuki. Tem motores estacionários, motobomba, motores geradores e compactadores, todos à pronta entrega. E disponibiliza de óleo original 2-tempo e 4-tempo. Yamalube, Kicksilver 2-tempo e 4-tempo para todos os motores, peças e acessórios e assistência técnica autorizada com mecânicos especializados. Faça seu consórcio e financiamento Yamaha no Zé Japonês Náutico. Zé Japonês Náutico, Travessa 13 de Maio, próximo à Avenida Belém. Ô, garoto, você tem certeza que vai dirigir depois de beber? Mas quem é você? Me chamo João. Nós vamos nos encontrar logo ali na frente. Que responsabilidade, hein, amigo? Você pode acabar preso. E eu vou tentar salvar a vida dele. No trânsito, uma decisão errada pode destruir muitas vidas. Você tem catarata? Você sabia que a catarata é a maior causa de cegueira no mundo e que pode ser resolvido com um simples procedimento cirúrgico? Com os equipamentos atuais de alta tecnologia, o procedimento se torna rápido, indolor e proporciona precisão e menos tempo de recuperação. Entre em contato agora mesmo, agende a sua cirurgia com o médico oftalmologista Dr. Jeová Soares. Mais informações nas segundas, quartas e sextas-feiras no Hospital Dom Bosco, na Nova de Santana 272, ou através do telefone 991-60-5997. Alô, filhão! Alô, filhona! Vocês não sabem o que dá de presente pro seu papai? Altran Tintas lhe dá uma ajudinha. Promoção Dia dos Pais Altran Tintas e Construções. Produtos pra você presentear o seu pai. Serra Mármore Gama, R$262,90. Furadeira de impacto, R$243,99. Kit de chave, 6 peças, R$41,99. Caixa de ferramentas com alça, R$36,90. Promoção Dia dos Pais Altran Tintas e Construções.
Já começou a promoção queima-queima de São João da 3G Celulares. Celular A1 de 850 por 790. Celular A12 de 1.350 por 1.300. Celular A32 de 1.850 por 1.800. Celular A51 de 2.050 por 1.980. Moto G9 Play de 1.350 por 1.300. 3G Celular. Na Travessa João Pessoa com a 18ª Rua. Vem pra cá, senhor! Muito bem, estamos de volta aqui no nosso Rádio Jornal Eldorado, edição de sexta-feira, final de semana, antes do Dia dos Pais, parabenizando mais uma vez os nossos papais antecipadamente. Parabéns a cada um de vocês, tá? Vamos trazer no WhatsApp? Eu tenho WhatsApp, meu amigo? Tem, claro que tem. Tem foto aqui, inclusive de telespectador que mandou para a gente. Já, o pessoal está trabalhando aqui no sorteio já, viu? Haroldo, sou mãe, chefe de família, mas não recebo 375, só recebo 250. O que acontece nesse caso, hein, Emílio? É o cadastro que não foi feito como a chefe de família, viu? Viu, Carliane? Bom dia, boa tarde. Matheus da Silva, do bairro Laranjal, está na sintonia com a gente, né, Matheusão? Obrigado pela companhia. É? E quem que é esse guerreiro aí no colo? Ou menino ou menina? Um abração especial aí, tá? Obrigado pela companhia de vocês junto com a gente aqui na Band, na Rádio ITFM. O Emerson Palhares, na 4ª Rua do Valmirlândia, tá na sintonia com a gente também. As filhas Lorena e Wendley estão na sintonia com a gente aqui também. Obrigado pela companhia de vocês, um abraço especial, né? Desejando aí também Feliz Dia dos Pais para todos. Quem tá mandando o áudio para mim aí, diga lá. Ô, meu amigo Haroldo, boa tarde, aqui eu estou falando aqui do Curitimbó, sou a Raimunda, todo dia estou ligado em toda a programação da ITFM e no jornal, todos os dias eu quero que o senhor mande um alô, todo dia estou ligado, o jornal é dourado, então boa tarde, bom trabalho e tudo de bom. Obrigado, viu? Tá mandado aí o recado também para Marina Fontenelle e família na sintonia, para Ellen e Tita lá no Sai Cinza, que também acompanha a gente. Um abraço para toda a galera do Sai Cinza. Obrigado pela companhia de vocês aqui na nossa programação, tanto da Band quanto da Rádio ITFM. Gente, um homem acusado de matar a companheira na manhã de ontem, ele está preso. Confere agora essa matéria desse rapaz que tentou, inclusive, fugir. A jovem Karina Dias Machado, de apenas 19 anos, foi assassinada pelo ex-companheiro Daniel da Silva Ferreira, de 22 anos, dentro de casa. A jovem morava no residencial Vale do Piracanã, em Itaituba. O crime aconteceu por volta das 8h30 da manhã. Segundo relatos de populares, o casal já estava separado há algum tempo, mas continuava se encontrando. Vizinhos relataram ter ouvido o casal discutindo e, em seguida, dois gritos. Quando saíram para a frente de casa, a moça já estava ensanguentada na rua. O serviço móvel de urgência foi acionado para atender a moça, que morreu a caminho do hospital. O ex-companheiro de Karina teria desferido contra ela pelo menos 4 facadas. Dentre as áreas atingidas estavam queixo e pescoço. A polícia então iniciou as buscas na tentativa de localizar o assassino. Era por volta de meio-dia quando a equipe policial recebeu uma denúncia anônima informando que Daniel estava em Miritituba tentando fugir. Assim... E aí, tá onde? Desafio! Ah. Desafio! Fugir. Assim, os militares seguiram para o local informado e localizaram o jovem, que durante a fuga teria feito parte do seu trajeto nadando nas águas do Tapajós. Começou nadando. E aí foi passado uma ocorrência para nós via rádio central, no central, né? Que teria um cara se afogando lá. Aí foram ver, o pessoal da Bertolini conseguiram salvar ele lá, né? Tirar. Só quando chegou na beira. Ele foi embora, e quando nós chegamos lá, o cidadão me falou, ele disse, sargento, ele saiu andando aí e tal, eu saí, ele disse, não, vamos verificar que isso não está certo. Aí nós fomos ver, já ia lá perto da BR, a caminhada na BR já. Aí nós pegamos ele e fizemos a detenção do meio. Graças a Deus, nós, através das informações passadas pela central PM aí, nós conseguimos capturar ele. Já estava em fuga na BR, aí, em direção à região garimpeira.
A motivação do crime seria a não aceitação do término do relacionamento amoroso, que teve fim há pelo menos 2 anos. O casal ainda chegou a morar junto e, após a separação, ele passou a perseguir a vítima. Na delegacia, o jovem confessou ter cometido o crime, mas afirmou que só queria machucá-la e não matar a ex-companheira. Ela chegou de manhã, aí eu cumprimentei ela, não sei o quê. Tu já tava esperando ela? Não, mas não pra fazer nada disso, entendeu? Mas tu já tava lá, então? Sim, eu tava lá desde noite, eu tava esperando pra conversar. Mas o cara, aí, tipo, aí ela chegou, aí ela foi me tratando mal, entendeu? Tipo, tratando mal. Aí, quando ela me tratou mal, eu falei, não, mas o que era? Ela falou, aí foi quando ela falou, não, eu tenho um namorado. Tipo, nessa hora eu fiquei certo, ela falou. Já tava com a faca? Não tava com faca nenhuma, não sei. A faca tava, não era nem minha essa faca, tava no chão lá. Na hora, eu não tinha nem visto, a noite toda essa faca, foi de manhã cedo. Aí, tipo, ela chegou aí, ela começou a falar isso, aí eu comecei a ficar, ter, perder a cabeça. Aí deu várias facadas, com a intenção de matar mesmo? Não, a intenção não era matar ela, sinceramente, não era matar. Eu, tipo, sei lá, só queria ferir ela, mas eu não sabia que ia chegar a esse ponto, entendeu? Segundo detalhes da polícia, um primo do acusado foi quem o ajudou na fuga após ter cometido o crime. A intenção de Daniel seria ir para a comunidade de Pedra Branca, onde ele tem parentes e poderiam ajudá-lo a se esconder. Ele foi apresentado na Delegacia de Polícia Civil, que segue investigando o caso. Daniel segue na carceragem da delegacia e deve ser transferido para o Centro de Recuperação de Itaituba. Muito sem noção, né, gente? Muito sem noção. Há 2 anos separados, com tanta mulher por aí, precisando de homem, inclusive, o cidadão vai matar a mulher porque ficou cego de ciúmes. Separado há 2 anos. Vamos falar de coisa boa? Estou trazendo aqui para você agora as ofertas da 3G Celulares, promoção para o Dia dos Pais, hein, gente? Atenção, hein? Olha só, ofertas imbatíveis da 3G para o Dia dos Pais. Carregadores a partir de R$10. Tá com problema no seu carregador? Tá porque quer. Lá na 3G custa apenas R$10. Combo, casadinho, capinhas, mais película, apenas R$20. Na 3G Celulares, tá, gente? Tem películas de vidro normal de 10 por apenas R$5. Para todos os modelos, todos os celulares também na promoção, a partir de R$700. Ó, o Samsung Galaxy A01 de 850 está por R$800. Você vai encontrar o Samsung Galaxy A32 de 1850 por 1800. O Galaxy A51 de 2050 por 1980. Esse preço já era o menor de mercado e agora está mais barato ainda. Está mais barato você comprar celular na 3G do que você comprar aí para fora. Samsung Galaxy A71 de 2,350 por 2,250. Você quer saber onde fica a 3G Celulares? João Pessoa com a 18ª rua. Mas é 3G, gente. Tem assistência técnica, tem acessórios, tem um monte de presentes para você fazer o seu pai muito mais feliz. Tá combinado? Gente, o tráfico de armas está com uma nova rota de fuga vindas dos Estados Unidos para o Brasil. As armas usadas pelas facções criminosas na violenta região da fronteira do Brasil com o Paraguai aparecem em todo tipo de situação, desde execuções até comemorações de jogos amadores. São centenas de fuzis que costumam vir escondidos em aviões e cargas dos Estados Unidos para o Paraguai. De lá são repassados para traficantes brasileiros. Mas agora, esse caminho está mudando. Autoridades sul-americanas descobriram uma nova rota do tráfico de armas. Para não chamar a atenção, o crime organizado brasileiro estaria usando um esquema de envio de fuzis dos Estados Unidos por meio de um país que não tem grandes facções criminosas, o Chile. Nas 2 últimas semanas, 2 apreensões chamaram a atenção. Agentes paraguaios encontraram 5 fuzis russos modelo AK-47 dentro de um carro, em um carregamento que vinha do Chile. Depois do alerta, fiscais de um porto chileno encontraram 30 fuzis americanos desmontados, também dentro de 2 carros. A Polícia Federal, que trabalha em conjunto com as autoridades paraguaias e chilenas, investiga se parte do armamento seria encaminhado ao crime organizado brasileiro, como o Comando Vermelho e o PCC.
Você já percebeu por que que os americanos são a favor do porte de arma e da liberação de arma, né? Talvez eles sejam um dos maiores fornecedores de arma para o mundo inteiro, legais e também as armas ilegais. Eles combatem a droga, mas soltam as armas para matar o povo mundo afora. É uma indústria que traz muito dinheiro, gente. Inclusive, o governo brasileiro tentou entrar nessa onda com a liberação de arma para todo mundo. E aí, não funciona, né, gente? Não funciona. Eu tenho aqui a relação dos ganhadores, tá? Homens presentes, viu, gente? Eugênio da Silva, da 11ª Rua da Floresta, 3832 é o final do telefone dele, é o ganhador da carga da Norte Gás. Esse nome vai ser passado para o pessoal da Norte Gás e ele vai retirar o gás lá no aeroporto, da 1ª Rua do aeroporto, quilômetro 5, lá onde tem a Norte Gás, tá? E o Tapajós de prêmio, Francimar Lima, da 12ª Rua, Jardim das Araras, final 8096, ganhador da cartela, pode passar por aqui. Quando? Amanhã de manhã? Amanhã de manhã, viu, gente? Pode passar aqui e retirar a sua cartela. Mas se você também não quiser, o pessoal já vai preencher certinho com seu nome, número de telefone, seu endereço, para você já estar concorrendo no Tapajós de Prêmio. Vá que você ganhe essa Hilux, né? Aí, boa sorte para você. E quando a gente fala da questão de segurança, de uso de armas, gente, um homem de 68 anos de idade, ele surtou, um surto psicótico, e morreu após a intervenção policial. O idoso atacou um militar com um facão. Um idoso de 68 anos, em surto, identificado como José Maria, morreu durante uma tentativa de intervenção da Polícia Militar. A ação aconteceu por meio do Grupo Tático Operacional da Polícia Militar no bairro da Floresta, aqui em Itaituba. Tudo aconteceu no cruzamento da 5ª Rua com a 4ª Travessa. As informações da polícia foi de que o chamado seria pelo SAMU, que precisou de apoio durante o atendimento ao homem que sofria de problemas mentais. Quando a guarnição chegou ao local, ele estava com um facão na mão e atacou um PM, obrigando assim a polícia a utilizar um armamento não letal, o que não resolveu. E aí ele atacou um outro militar que precisou, nesse momento, do uso da arma letal. Quem conversou com a gente para dar detalhes sobre o caso foi o delegado João Milhomem. Situação lamentável, né? Uma tragédia. A Polícia Militar foi acionada para atender a situação dessa pessoa que se apresentava transtornada. Quando a polícia chegou, essa pessoa investiu contra os policiais, armada com um facão. Os policiais tentaram imobilizá-la, contê-la, usando inicialmente armamento não letal, o que não foi suficiente para contê-la, né? Usou bala de elastômero, bala de borracha, não obteve êxito. Ele continuou investindo contra os policiais, ainda tentaram efetuaram disparos de arma letal na perna, não conseguiu conter e, infelizmente, teve que fazer o uso mesmo de munição letal e acabou levando ele a óbito. Após ser ferido, o homem foi imediatamente socorrido pelo serviço móvel de urgência e levado para o Hospital Municipal aqui de Itaituba, mas não resistiu aos ferimentos e morreu logo depois. Eu cheguei lá e eu vim aqui para vocês levar, ir lá em casa pegar meu velho. Ele estava alterado? Uhum, ele estava alterado e aí para você levar lá no peito tomar uma injeção lá no centro. O que que eles fizeram? Ligaram para a polícia. Aí levaram a polícia. Eu ainda falei, não é negócio de polícia não, eu só falei, que sempre eles vão lá buscar ele, pega e traz. Aí quando, não sei que não, a menina ligou, que disse que já estava atirando nele lá. E não deixaram ele. Mas ele estava armado, o seu esposo? Ele pegou um facão, uma faca. Correu para cima da polícia? Uhum. Mas não era obrigado de fazer aqui. Que pena, né, gente? Que pena. Nós vamos ficando por aqui nessa sexta-feira, final de semana, antes do Dia dos Pais, desejando a todos os pais do mundo um dia de muita paz, muita saúde, muita felicidade. Eu vou curtir a saudade que eu tenho do meu pai. Se você ainda tem o seu, dê um abraço bem especial nele. Até semana que vem. Boa tarde para você.